Você sabia que a escolha do amplificador certo pode mudar completamente a experiência sonora do seu negócio, evento ou até do seu espaço pessoal? Não é só potência que importa. Um bom equipamento traz versatilidade, qualidade e controle para vários ambientes ao mesmo tempo, algo que nem todo amplificador oferece. Será que todos os amplificadores entregam essa combinação perfeita entre potência, flexibilidade e facilidade de uso? E será que vale a pena investir em um modelo mais robusto ou o compacto já resolve as suas necessidades? Fique comigo até o final para entender as diferenças entre três equipamentos incríveis do mercado e descobrir qual deles é ideal para você. E já aproveita para se inscrever no canal e entrar no nosso grupo VIP. Os links estão todos na descrição. Você não vai querer perder. Amplificador Fran Slim 4500G5 USB. Vamos começar pelo campeão de vendas no Brasil, o Fran Slim 4500 na sua quinta geração, que chegou para consolidar a linha como a número 1 em amplificadores comerciais. Aqui temos um aparelho com potência total de 480W RMS, distribuída em 4 canais de 120W independentes cada. Isso quer dizer que você pode sonorizar até 4 ambientes diferentes ao mesmo tempo, cada um com seu volume ajustado, o que é perfeito para lojas grandes, mercados, clínicas ou restaurantes que precisam de áreas sonoras separadas. O Slim 4500 é um amplificador classe D, tecnologia que garante alta eficiência energética, menos calor e operação silenciosa. Nas entradas, ele é completo: USB, Bluetooth, FM, microSD, entrada óptica digital, P2, RCA e conectores para microfone P10 e XLR. Isso facilita demais a integração com vários tipos de fontes de áudio, desde seu smartphone até mesas de som. Além do mais, ele tem sensibilidade e impedâncias bem calibradas para garantir sinal sem ruídos. Outro ponto forte é o design moderno e compacto, que facilita a instalação em qualquer ambiente, sem comprometer o estilo do local. E a durabilidade também é um destaque, com muitos usuários elogiando a resistência do material e a estabilidade do som mesmo em uso intenso. É um amplificador flexível e confiável, pensado para quem não quer surpresas na hora do uso. Amplificador Taramps Receiver THS6000 400W RMS Bluetooth. Agora, passando para o segundo da lista, temos o Taramps Receiver THS6000, um amplificador que equilibra potência, versatilidade e modernidade. Ele entrega 400W RMS no total, com 4 canais que podem operar com 100W RMS cada em 2 ohms, oferecendo controle independente de caixas de som múltiplas. Isso é ótimo para configurações profissionais, desde bandas até eventos corporativos e igrejas que exigem alto desempenho. Nas conexões, ele é super completo, aceita fontes USB, microSD, Bluetooth, rádio FM, entradas P2 e RCA, além de microfone P10 com controle direto no painel. Para quem gosta de personalizar o som, ele conta com equalizador de 3 bandas, graves, médios e agudos, e ajustes individuais para cada canal, dando total controle para adaptar o áudio conforme o ambiente, uma vantagem que o diferencia bastante do Fran Slim 4500. Segurança e eficiência são pontos fortes do THS6000, que oferece proteção contra curto-circuito, baixa impedância e funciona em bivolt automático. O equipamento é leve, com só 2,2 kg, ideal para transporte numa rotina intensa. Quem busca um setup moderno, com muitas opções de ajuste e proteção eletrônica, vai encontrar aqui uma solução robusta e confiável. Amplificador Fran Slim 2700 Optical. Fechando o trio, temos o Fran Slim 2700 Optical, um amplificador compacto e elegante, que oferece 160W RMS divididos em 2 canais independentes de 80W cada. Seu foco é quem precisa sonorizar até 2 ambientes com volume e equalização separados, mas sem abrir mão da qualidade.
Com 63 mm de altura e menos de 17 cm de profundidade, o Slim 2700 se encaixa facilmente em racks, estantes ou espaços estreitos, perfeito para farmácias, conveniências, clínicas pequenas e outros estabelecimentos que querem som ambiente discreto e eficiente. Ele traz entradas USB, Bluetooth 5.0 com antena para melhor recepção, microSD, P2, RCA e até uma entrada óptica para quem usa sistemas digitais. O controle frontal tem chave seletora de sinal, que facilita alternar entre diferentes fontes. Ao contrário do modelo maior, ele não tem 4 canais, mas ainda assim entrega equalizador por canal e permite ajuste fino do som. O Slim 2700 é para quem quer confiabilidade e modernidade, com um equipamento fácil de operar e instalar, sem perder a qualidade que a linha Fran oferece. Comparações e análise. Analisando os três, o Fran Slim 4500 G5 é o mais potente e flexível para sonorização multiambiente, sendo a melhor escolha para quem tem locais grandes com necessidades independentes de volume e fonte sonora. O Taramps THS 6000 destaca-se pela presença do equalizador individual por canal, o que deixa ele ideal para quem quer personalizar cada zona do som, com alta qualidade e versatilidade de conexões, além de proteção eletrônica robusta. Já o Fran Slim 2700 Optical é compacto, fácil de instalar e oferece tecnologias modernas como Bluetooth 5.0 e entrada óptica, indicado para espaços menores que não precisam de mais do que 2 canais, mas não abrem mão da qualidade. Resumindo, o Fran Slim 4500 G5 é imbatível para uso multiponto, com potência para grandes ambientes. O Taramps THS 6000 é excelente para quem quer controle sofisticado e segurança para eventos profissionais. O Fran Slim 2700 Optical é um modelo compacto moderno para ambientes menores, com todas as tecnologias atuais em um tamanho reduzido. Gostou do review? Então inscreva-se no canal agora para receber conteúdos que vão facilitar suas escolhas de som. Aproveita para clicar nos links na descrição e no comentário fixado para conferir essas ofertas exclusivas no nosso grupo VIP e garantir seu amplificador com preço especial. Não deixe para depois. Áudio de qualidade é investimento que transforma qualquer projeto.